Com a diminuição do volume de águas do Rio Doce, ou seja, né, o começo da realização da tal da estabilização do nível do rio, é hora da limpeza nas casas atingidas pela enchente em Governador Valadares. A Defesa Civil orienta a população ribeirinha quanto aos cuidados no momento de voltar para as moradias. A reportagem está aqui, pode balançar. Mangueira de água na mão e o rodo para auxiliar. A quinta-feira foi de reconstrução para os moradores do bairro São Pedro, em Governador Valadares, depois que o nível do Rio Doce começou a baixar. Tem outra palavrinha com R que faz parte do cotidiano de quem mora aqui: a resiliência. A Agatha Gomes, por exemplo, já está com o espírito preparado para superar situações adversas e que causam estresse, como é o caso da enchente. Na verdade, a gente pensa o seguinte: o fato de ser uma situação triste, a gente não pode deixar isso ser o principal, porque não vai fazer o rio desistir de subir, não vai mudar a situação. A gente tem que fazer o que cabe a nós, subir nossas coisas, tomar as medidas, e esperar descer e limpar e lavar tá novo. Desde pequena eu convivo com essa situação, então a gente meio que já acostumou e sabe, por exemplo, com que metragem que a água começa a entrar dentro de casa. Então a gente já tem todo um processo, um procedimento. Subimos as coisas e vamos fazer o quê? Vamos ser felizes. O João Isidoro é morador da Rua Glória há mais de 40 anos. Na manhã desta quinta-feira, ele também estava firme na operação de limpeza do barro deixado pela inundação. O carreteiro explica que é melhor fazer este serviço agora, porque a situação piora quando a lama seca. Não pode ser secar, né? Se secar, baixar, aí o barro baixa, né? Aí tem que arrastar com enxada, né? Fica mais difícil. Nas outras épocas, a lama ficou mais alta? Bem mais alta, bem mais alta. A outra vez deu sofrimento para tirar da minha casa aqui. Eu peguei até um doido na coluna de tanta força que eu fiz para puxar barro de dentro. Eu, meu vizinho aqui, ó. Também foi uma semana inteira tirando um barro. Nossa equipe flagrou o motorista deste caminhão passando pela rua alagada em uma velocidade que faz a água suja se movimentar e atingir novamente o portão das residências. Um pesadelo para os moradores que trabalhavam duro. E acaba atrapalhando, porque às vezes você limpa no movimento da água, você já limpou a água, volta tudo para dentro de casa. Então eu falo que sempre gentileza gera gentileza, para poder ajudar e evitar de passar. Porque nesse momento não tem o que fazer aqui, a não ser limpar as casas. Se o tempo chuvoso permanecer estável na cabeceira, a expectativa é que o Rio Doce retorne para a calha ainda hoje aqui na cidade. Alguns moradores que precisaram deixar as residências já estão retornando. No entanto, a orientação é que as medidas de autocuidado continuem. À medida que o Rio Doce vai voltando para o seu leito, né, os moradores vão retornando para suas casas, para atividade de limpeza, reestruturação, né? O que nós orientamos a essa população ribeirinha é que use equipamentos de segurança, botas de borracha, luvas, evite contato com as águas do Rio Doce. No bairro São Paulo, as pessoas também se empenharam em retirar a sujeira da porta de casa. À medida que os riscos à vida diminuem e a água que invade as ruas vai embora, permanecem as marcas de dor e superação. Um belíssimo texto aí do nosso repórter que sintetiza bem esse sentimento, né? É, ele coloca uma pegada mais humana na reportagem e a ideia é essa mesmo, né? Agora, a gente ouve os personagens falando da nossa reportagem. Primeiro que a gente tem que agradecê-los, né? Porque estão fazendo um trabalho de limpeza que é tão difícil. É, exige uma força interna muito grande, né? E apesar disso, são simpáticos, param o que estão fazendo, acolhem a reportagem e dão depoimento, né? E a gente não vê em momento algum, eu tenho reparado isso aqui, nenhum dos moradores esculhambando ninguém, né? Nem xingando a própria sorte, né? Não tem ninguém reclamando de nada, pelo contrário, dizem, vamos retomar, vamos recomeçar. E a moça falou uma coisa maravilhosa, né? Vamos ser felizes. Né? Agora a turma que tá passando de carro aí, dá pra passar mais devagarzinho, viu, gente? É, passa mais devagarzinho. Olha lá como é que o morador vem conferir, ó. Ó. Acabou de limpar. Ó, o morador vem conferir, ó. Pra que passar nessa velocidade? Ah, é duro também, né? Olha lá, olha. Pra que é isso? E a TV Leste é tão boa, né? Que ela vai lá na placa e, ó, não deixa exibir a placa, né? Olha. Ah, não faça isso, gente. Você tá passando com caminhão. Olha, o camarada acabou de limpar ali, ó.
É, a hora que eu tô agradecendo, parabenizando os moradores, aí sempre tem um sem educação. E o povo que tá passando nas poças d'água, espirrando carro lá na, água de carro lá na calçada? Hã? Calma, gente. Calma.